Olá, amigo, olá, amiga. Sérgio Bofete, professor e produtor de vinhos artesanais certificados. Nesta última semana de novembro de 2021, eu tive a felicidade de receber um monte de amigos que são apreciadores de vinhos, como eu, vieram me ajudar a envasar 1.600 garrafas de vinho entre Taná, Cabernet Sauvignon, Bordeaux, Niagra Branca, Lorena e Moscato Giallo. Muitos desses vinhos aqui, nossos alunos que se inscreveram nesse ano 2021 vão receber como presente. Cada inscrição dá direito a dois vinhos a escolher. E muitos desses vinhos também, uma garrafa, ok? Para os alunos que adquiriram o e-book Os Segredos do Vinho Artesanal. Tudo o que você gostaria de saber e não tinha para quem perguntar. Se você é apaixonado por vinho e quer aproveitar a safra 2022 que está chegando, esse é o melhor momento para você fazer sua inscrição. Acesse aí www.vinhocaseiro.com, terão o prazer em te ensinar particular.